Tudo bem com vocês? Olha, hoje nós temos um culto muito, mas muito especial. Vocês já perceberam que o nosso cenário está mudado? Perceberam? E aí, gostaram? Ah, com certeza! Eu acho que vocês estão gostando desse novo cenário. O que será que vai acontecer aqui hoje? Vamos ficar ligadinhos até o final, tá bom, galerinha? Para vocês aproveitarem muitas surpresas hoje no nosso culto, tá bom? Para começar, nós vamos então falar com o Papai do Céu, pedir para que o Senhor nos abençoe nesse dia, nesse domingo maravilhoso, para abençoar a nossa família. Vamos orar então? Oração é muito importante e nós devemos fazer oração todos os dias. O Senhor, Ele se agrada, porque o Senhor, Ele gosta de estar em comunhão conosco. É como se Deus fosse nosso melhor amigo. Vamos então falar com o nosso amigo? Vamos lá? Senhor Jesus, estamos aqui em Tua presença. Queremos, ó Pai, agradecer, Senhor, por esse dia. Queremos agradecer, Senhor, por todas as coisas que o Senhor tem feito em nossas vidas, em nossa família. Queremos agradecer, Senhor, pelo sol da manhã, pelo clima. Queremos Te agradecer, ó Pai, pela nossa saúde, pela nossa família. Em especial, Te agradecemos pela nossa igreja, ó Pai. Colocamos, Senhor, diante de Ti este culto. Que o Senhor se faça presente em nosso meio, que possamos estar aprendendo mais de Ti, aprendendo mais a Tua palavra. Senhor, e que o Teu amor possa invadir cada coração, coração de cada criança, o coração, Senhor, de cada papai, de cada mamãe, de toda a família, que a Tua presença seja real em nosso meio e que nós, ó Pai, possamos Te adorar, possamos bendizer ao Senhor. E possamos, ó Pai, declarar que o Senhor é bom. O Senhor é bom em todo o tempo. Queremos, Senhor, Te honrar com as nossas vidas. E queremos, Senhor, ser também instrumento do Senhor para falar de Jesus para as outras pessoas também. Que todos possam receber a Tua paz, o Teu amor, o Teu perdão e a Tua salvação. É o que nós Te pedimos. Em nome de Jesus. Amém. Agora, galerinha, eu vou estar chamando o pessoal do louvor que vai estar louvando. Vamos louvar junto com eles? Vamos lá. Vai começar um brilho no ar. Que festa tão linda, você vai gostar. Vem que está chegando o Natal, vem que está chegando o Natal, pois nasceu Jesus o Salvador. Estrelas no céu a cintilar, cores no ar, vamos celebrar. Vem que está chegando o Natal, vem que está chegando o Natal, pois nasceu Jesus, o Salvador. Natal é alegria, tem Jesus no coração. Por isso, noite e dia, vou cantando essa canção. Oh, oh, oh. Vai começar um brilho no ar. Que festa tão linda, você vai gostar. Vem que está chegando o Natal, vem que está chegando o Natal, pois nasceu Jesus o Salvador. Estrelas no céu a cintilar, cores no ar, vamos celebrar. Vem que está chegando o Natal, vem que está chegando o Natal, pois nasceu Jesus, o Salvador. Natal é alegria, Jesus no coração. Por
começar. Um brilho no ar, festa tão linda, você vai gostar. Vem que está chegando Natal, vem que está chegando Natal, pois nasceu Jesus o Salvador. Estrelas no céu a cintilar, cores no ar, vamos celebrar. Vem, está chegando Natal, vem, está chegando Natal, pois nasceu Jesus o Salvador. Um brilho no ar, que festa tão linda, você vai gostar. Vem, está chegando Natal, vem, está chegando Natal, pois nasceu Jesus o Salvador. Pois nasceu Jesus o Salvador. Salvador. Viva! Bom dia, crianças! É Natal, dia de comemorarmos o Natal! Nossa, como é gostoso quando nós chegamos no mês de dezembro, onde nós temos o privilégio de comemorar coisas boas. É tempo de gratidão, tempo de agradecer ao Senhor pelas coisas maravilhosas que Deus nos concede. E Natal lembra o quê? Aniversário, lembra festa, lembra presente. Quem aqui gosta de ganhar presente? Festa é comigo! Festa, senhor Bíblia. Você gosta de festa? Eu amo festa! Ah, esses dias aí atrás nós comemoramos o dia da Bíblia. É verdade! E agora nós vamos falar sobre o nascimento de uma pessoa muito especial. Será que você sabe quem é, senhor Bíblia? Sim, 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 sim. Jesus Cristo, o nosso Salvador. Sim. E nós vamos chamar aqui o tio Maurício, opa, que vai trazer aqui, sabe o que, senhor Bíblia? O quê? O quê? Um presente. Presente pra mim? Ah, não é pra você. Opa. Peraí, mas opa, nós podemos compartilhar com as crianças. Oh, que maravilha! Olha que presentão grande. Uau! Vocês gostam de ganhar presentes, não é verdade, crianças? E quando nós ganhamos o presente, o que, que nós fazemos? Abrimos! Sim. Abre aí, tio Maurício! Sem demora! Que gostoso, não é verdade? Sim! E nós vamos descobrir... O que será que tem aí dentro? Aquilo que nós podemos, opa, fazer e agradecer a Deus pelos presentes que Ele nos concede. Opa! Pode! Sim! E um dos presentes que nós vamos falar hoje é sobre um menino que nasceu. Um menino que nasceu! José e Maria, eles se casaram e Deus, através do Espírito Santo, sim, concedeu a Maria o menino Jesus. E o menino Jesus, ele veio em uma manjedoura, nasceu em uma manjedoura. Mas, senhor Bíblia, o quê? Há 700 anos antes disso tudo acontecer, um profeta chamado, opa, Isaías, ele avisou que nasceria um menino. E aí ele disse assim,
que o seu nome, tio Maurício, segura aí pra gente, seria maravilhoso conselheiro. Conselheiro! Deus forte. Deus forte. Pai da eternidade. Pai da eternidade. Príncipe da paz. Príncipe da paz. E aí, depois de 700 anos mais ou menos, sim, Jesus nasceu. Ele passou por essa terra e ele foi um presente, sabe de quem? De Deus, de Deus para nós. Pra olha, Senhor Bíblia, nós. Que presente, né? Jesus Cristo foi um presente maravilhoso que Deus nos concedeu. E Jesus Cristo, quando ele passou aqui na terra, sim, que aconteceu com ele, Tito? Ele era puro, ele não tinha pecado, mas ele veio trazer um outro presente. Pra e esse presente nós. É a salvação. Jesus nos concedeu a salvação. Por quê? Ele morreu na cruz por meus pecados, por nossos pecados. Por todos os por pecados. Por todas as pessoas. E ele morreu em uma cruz. Vamos ver o presente? Opa! Olha o presente! E Jesus nos concedeu a salvação. Salvação! Morrendo em uma cruz. Pelo meu pecado, pelo seu pecado. E ele trouxe a salvação a cada um de nós. Esse foi um presente maravilhoso que o Senhor nos concedeu. O presente da salvação. Hoje, nós temos a salvação. Nós temos Cristo em nossos corações. Sim. Nós, quando nós fazemos as coisas que não agradam ao Senhor, o que nós podemos fazer? Pedir perdão. Porque hoje o sangue de Jesus nos purifica de todo de o pecado. Todo pecado. Por isso que nós temos que nos lembrar sempre, sempre que Jesus Cristo, ele vive. E ele vive em nossos corações. Coração. Ele está pronto para nos trazer a salvação. Mas a salvação, Senhor Bíblia, sim, nós precisamos receber. Receber é um presente que nós recebemos do Senhor. É um presente que todos podem receber. Todos podem receber. E como que nós recebemos esse presente? Quando nós abrimos os nossos... Opa! Os nossos corações. Sim! E quando nós falamos assim, Senhor Jesus, entra no meu coração. Entra no meu coração. Aí nós recebemos ao Senhor. E quando nós recebemos ao Senhor, ele vem, entra em nosso coração. E nós também podemos entregar esse presente ao Senhor. Nós entregamos o nosso coração ao Senhor. Sim. Esse é um presente que nós podemos entregar ao Senhor. O nosso coração, a nossa vida, e receber ao Senhor Jesus como Senhor e Salvador das nossas vidas. Por isso que nós falamos, quando nós comemoramos o Natal, não é somente a festa, a comida gostosa, não. A comunhão com os nossos irmãos, com os nossos amigos, não é só isso. Não é só isso. É tempo de reunir a família, agora não pode muita gente, não. Sim, é verdade? É verdade. Por conta da pandemia não pode. Mas não é só isso. O Natal é nós nos lembrarmos que Jesus Cristo nasceu. Sim. E ele vive em nossos corações. Por isso que nós temos que agradecer ao Senhor no dia de Natal. Sempre, sempre, nos lembrar sempre, sempre, Senhor Bíblia, de que Jesus é o motivo do Natal. Jesus é o verdadeiro motivo do Natal. É festa? É presente? É Papai Noel? Não! O verdadeiro motivo do Natal
é Jesus Cristo em nossos corações. Deus entregou Jesus de presente para nós. Jesus entregou a salvação para cada um de nós. E nós entregamos o nosso coração ao Senhor. Sim. E Senhor Bíblia, sim, sabe como nós fazemos isso? Entregar o nosso coração ao Senhor? Como? Nós fazemos uma oração de entrega ao Senhor Jesus. Então vamos fazer. Vamos fazer, não é verdade? Será que tem crianças que nunca fez essa oração em casa? Se crianças. Não tem, pode fazer agora junto isso. conosco. Isso. E também adultos. Se você nunca fez uma oração entregando a sua vida ao Senhor Jesus, agora é a hora. Agora é a hora. Agora é o momento. Não hoje perca a oportunidade. É dia de salvação. Hoje a salvação está chegando aí na sua casa. E se você nunca fez essa oração, repete aí. Senhor Jesus, neste momento eu entrego a minha vida ao Senhor, e eu quero te pedir, ó Deus, escreve o meu nome no livro da vida. Eu te peço perdão por todos os meus pecados, e eu quero te receber agora como meu Senhor e Salvador. Em nome de Jesus, amém. Se você fez essa oração pela primeira vez, saiba que Jesus Cristo entrou no seu coração. Marque essa data, marque esse dia, porque Jesus entrou em sua vida e a partir de hoje você pode pedir a Ele todas as coisas que você precisar, em todas as situações, em todas as dificuldades. O Senhor Jesus a partir de agora é o seu melhor amigo. Que maravilha! E você pode conversar com Ele a hora em que você quiser, porque Ele mora aí dentro do seu coração a partir de hoje. E isso é motivo de muita alegria, porque quando nós recebemos ao Senhor Jesus, nós temos dentro dos nossos corações a paz, a alegria e o amor de Jesus todos os dias renovando as nossas vidas e nos ajudando em qualquer situação. Então, que nós possamos cada dia mais estar firmes com o Senhor. Sempre. Porque a bênção de Deus virá sobre as nossas vidas. E crendo que Jesus Cristo vive e Ele vive em nossas vidas. Amém? Amém! Que Deus nos abençoe poderosamente, que nós possamos comemorar aí um Natal, nos lembrando sempre que o maior aniversariante, que o aniversariante é Jesus Cristo, o nosso Salvador! O nosso Salvador! Amém? Tchau, tchau, crianças! Deus abençoe! Deus abençoe a todos! Bom dia, galerinha ideal, tudo bem com vocês? Nós estamos aqui hoje nesse dia tão especial, onde nós aprendemos uma palavra muito preciosa para os nossos corações. E nesta manhã eu quero desafiar vocês aí em casa, isso mesmo. O desafio, né, ele não vai ser o desafio da semana. Ele vai ser o desafio do dia. Na palavra de Deus tem um versículo que diz assim: rendei graças ao Senhor porque Ele é bom. E o seu amor dura para sempre. Sempre. Pode passar o tempo que for, o amor do Senhor ele dura para sempre. E neste domingo nós vamos ter um desafio especial, é o desafio da gratidão. Eu quero que vocês aí em casa pensem em algo que vocês são gratos ao Senhor.
Isso mesmo. E aí vocês vão fazer um desenho muito bonito e muito especial e colocar lá no grupo, para que todos nós juntos possamos render graças ao Senhor, porque Ele é bom. Amém? E agora nós vamos fazer a nossa oração. Amém. E também agradecer a Deus por esse tempo precioso que Ele nos proporcionou. Vamos orar comigo? Sim. Senhor, nós somos gratos a Ti, ó Deus, por este tempo precioso que o Senhor nos proporcionou. Obrigado, ó Deus, por esse ano, ó Deus, que nós tivemos. Sabemos, Pai, que foi um ano difícil, principalmente para as nossas crianças, que não puderam ir à escola. Mas sabemos, ó Deus, que todas as coisas que acontecem cooperam. E nós aprendemos nesse tempo que estivemos em casa, aprendemos tantas coisas. E principalmente o que mais nós aprendemos foi amar ao Senhor. Te agradecemos, ó Deus, por cada domingo que nós estivemos aqui. Te agradecemos pela vida de cada criança, de cada família que o Senhor alcançou neste tempo. E nós queremos pedir a Ti, Senhor, continua conosco. Continua guardando cada lar, cada família, cada casa, ó Deus. E derramando, Senhor, de uma forma muito especial as Tuas bênçãos. Derramando, ó Deus, de uma forma muito especial do Teu amor. Que neste dia todas as pessoas possam, ó Deus, experimentar do Teu amor, da Tua graça, ó Deus. E que possamos, Senhor, contar para o maior número de pessoas sobre o milagre da salvação, que é ter Deus conosco. Nós Te louvamos, Te bendizemos e engrandecemos, Senhor, ao Teu nome. E assim oramos nesta manhã, em nome de Jesus. Amém. Amém. Amém, pessoal. Meu coração já está aquecido e cheio de gratidão ao Senhor. Então agora já aproveita esse tempinho, vai lá, faz um desenho bem bonito sobre aquilo que você quer agradecer a Deus. E um grande beijo para vocês e até no próximo domingo. Tchau, tchau, até pessoal. O próximo domingo. Deus abençoe. Deus abençoe. A paz do Senhor. Paz do Senhor.